The company you fought under for decades has always had one name, and it's mine. So put some fucking respect on it. Remember when Jaime was 21 years old, volunteered to step in against Triple G, and Canelo failed 2 drug tests? Though Jaime wasn't allowed to fulfill his dream, 2018, on Saturday night, he will do just that. Fulfill his dream and be world champion. Tienen que escribirle lo que tiene que decir este pinche maricón, cabrón. Tú lo escribes. ¿Qué lo escribes, pendejo? Tú no escribes nada, cabrón. Tú no haces nada. O sea, tú no haces nada. Yo lo escribí. Eres un pendejo, eso es lo que eres. Eres un baboso. Eres un pendejo, cabrón, porque están nomás ahí. Los que hacen todo son los que están detrás de ti. Tú eres un pendejo nomás con la imagen, idiota. Sí, sí, sí. Cabrón. Canelo, a empresa em que você lutou por décadas sempre teve um nome só e é o meu. Então coloque um pouco de respeito nisso, porra. Lembra quando Jaime tinha 21 anos, se ofereceu para enfrentar Triple G e Canelo não passou em 2 exames de drogas? Embora Jaime não tenha conseguido realizar o seu sonho em 2018, na noite de sábado ele vai fazer isso. Vai realizar o seu sonho e vai ser campeão mundial. Tienen que escribirle lo que tiene que decir este pinche maricón, cabrón. Tú lo escribes. ¿Qué lo escribes, pendejo? Tú no escribes nada, cabrón. Tú no... Você é um babaca, cara. Você só tá lá. Todo mundo atrás de você é um babaca. Sim, sim, sim. Você é só um babaca. Sim, sim, sim.